Então, pessoal, aqui nós temos um diferencial, um pouquinho de como funciona aqui. Tá aberto, é legal, interessante. Então temos a coroa, temos o pinhão lá dentro, que a gente consegue pegar, que transforma a tração daqui do cardan para as rodas. Pino satélite, agora vai ser dado torque na trava do pino, onde sai a tração para as rodas. Então aqui a gente tem a coroa e pinhão. Como é que funciona? Aqui as planetárias, as satélites, e foram trocados todos os rolamentos desse diferencial. Feita uma manutenção preventiva de ronco, na verdade corretiva, foi retirado o ronco desse diferencial. Estamos na fase de montagem agora.